Fala galera, beleza? Bora já ver chegando com mais um vídeo. Vamos pro nosso último episódio da nossa série do Quantum Break. Bora lá então, galera, vamos nessa que esse final tá massa. Olha, eu sei que nunca contei nada pra você. É que quando comecei a trabalhar, você era tão novo e depois... Sempre torci pra tudo acontecer à sua volta sem um impacto pra você. É. Eu entendo. Vem, vamos pro futuro dar um jeito nessa bagunça. Pronto. Tá trancada. Pessoal da meia-noite, aqui é seu companheiro, Bob. Escutem. Minhas ligações estão sempre caindo. Droga, tá emperrado. Jack, me ajuda. Mais uma vez. Quando a Monarch veio buscar a máquina do tempo na universidade, o Paul estava preso dentro dela. Ele escapou indo pro futuro. E o que aconteceu lá mudou quem ele era. De alguma forma, ele encontrou minha máquina lá e usou ela pra voltar pra 1999. E fundou a Monarch. Ele escapou da Monarch e virou o que fez ele fugir. Que loucura. Eu nunca devia ter construído a máquina. Devia ter deixado isso bem quieto. Tá do jeito que eu deixei. Espero que funcione. Não é. Beleza. Vamos pro futuro. Um pouco depois do momento em que partimos. Mas antes da ruptura interromper o tempo. Não sei, não. Eu tô preocupado com isso. Vai ser perigoso. É claro que é arriscado. A essa altura, o que não é? Tô querendo testar tudo isso. Então é assim que ela se parece. Jack, quando sairmos, vai ser um pouco depois do ponto em que você foi embora para me salvar. Vai ser nossa oportunidade, já que sabemos que pode funcionar, mas antes do tempo acabar de uma vez por todas. Talvez não tenhamos muito tempo. A Monarch tinha certeza de que seria a qualquer momento. E eles são especialistas. Meio que são mesmo. Eles roubaram tudo o que sabem de mim. Se preocupa com seu lado, que eu me preocupo com o meu. Beleza, Will. Melhor assim. Que coisa incrível. Durante todos aqueles anos, nunca imaginei. Que droga. Aguenta firme, Will. Vou. Droga. O que foi que eles fizeram com a máquina do tempo? Fazer ele andar. Não temos tempo para isso.
Melhor não, Jack. Eu não sei como o Will veio parar aqui, mas... esquece ele. Isso vai muito além de nós dois. Você sabe que o tempo vai parar pra sempre. É verdade. Por isso criei o protocolo salva-vidas. Um bando de pessoas desesperadas em um abrigo à espera do que é inevitável? Nossa, pô. Você roubou o RCC, Jack. Eu roubei? E o plano depende dele. Então... faça a gentileza de devolver. Não posso fazer isso. Eu sei. Agora ele ficou vulnerável. Esse surtiu algum efeito. Temos que subjugar ele. Ele tá sem proteção.
Ei, Will! Ei! Hã? Tudo bem. Tá tudo bem. O quê? Esquece. Conta depois. Temos trabalho a fazer. Tenho que ligar a medida de resposta no núcleo. Ela foi projetada para criar uma hipersaturação do campo de Meyer-Joyce com as partículas de crono. A máquina do tempo é como um amplificador. Isso vai desencadear uma reação em cadeia e vai rejuvenescer o campo. Será um evento... Do que você precisa? A carga da medida de resposta está baixa. Vamos precisar de um choque de partículas de crono para pegar no tranco. É aí que você entra. Não para! Vai! Anda logo! Funciona! É como se estivesse empurrando o universo inteiro! Consegui! A medida de resposta. O tempo foi remendado em todo lugar. Era impossível desfazer o estrago. As vidas que perdemos eram reais. Mas resolvemos tudo. Jack. Will. Os relógios continuaram funcionando. Vamos. Vamos. Acho que salvamos o universo. É. Cadê o Paul? Morreu. Sumiu, não sei, não importa. Will, ele estava errado. Sobre tudo. Tava? Will. A medida de resposta funcionou. Nossa. A medida de resposta pegou fogo. Ok. Mas o campo de Meyer-Joyce deve ter ficado estável. Oh. Claro, vou ter que fazer um teste para confirmar. Mas não há motivos para acreditar que a ruptura não acabou. Nossa. Mais uma pergunta. Toda a filosofia do Paul Serene era que o tempo é um caminho pré-definido e que nada pode ser alterado. Na época, você claramente discordava. Mas depois de tudo que você viu e fez, precisamos saber. No que você acredita agora? Ele estava certo. Ou é possível mudar as coisas? Eu volto para te buscar. Você foi muito paciente conosco. E muito útil. Obrigada. É, essa paciência tá começando a ficar desgastada. Mas é claro. Pode ir lá fora. Senhor Joyce. Até que enfim. Achei que quisesse conversar, não sabia a história da minha vida. Estava no meio dessa coisa toda.
Deve compreender que precisamos descobrir exatamente o que aconteceu. Ouvi dizer que a culpa tá caindo só no Paul. Que façanha. O Paul Serene sempre dançou conforme a própria música, sabe disso? Ele e os delírios que ele tinha prejudicaram demais a Monarch. Mas ainda podemos resgatar essa empresa. Você seria muito útil. Não é a mesma Monarch, entende, Sr. Joyce? Suas qualidades excepcionais são óbvias. E com certeza nós podemos ajudar com o nosso conhecimento. Um pode ajudar o outro. Nice, galera. Fechamos, hein? Finalzinho ele ficou em aberto, hein? Tem opção ali de... O jogo não dá opção, né? Mas fica ali subentendido que tem a opção de seguir com o cara ou não, né? Seguir na Monarch. Cara, pode ser que mais pra frente lance uma continuação, hein? Bom demais o jogo, hein, galera? Curti demais esse jogo. Vai pros melhores jogos que eu já joguei. Top demais. Fica a recomendação aí pra galera. Quem não acompanhou a série toda, tá no canal aí. E valeu, galera. Até a próxima. Deixa o like aí quem curtiu. Se inscreva se ainda não for inscrito. E até a próxima, galera. Valeu. Grande abraço. Tamo junto.